Bondoso Deus, com muita gratidão no coração, nos encontramos reunidos no melhor lugar que poderia existir nesta cidade. Estar na tua presença é privilégio, não é para quem quer, não é para quem busca, mas é para quem o Senhor compadece. Como o Senhor se compadeceu de nós, estamos agradecidos, certos e convictos da presença do Senhor. É promessa do Senhor. Naquele dia conhecereis que eu estou no Pai, o Pai em mim e eu em vós. E aqui estão os representantes do Senhor. Continua nos abençoando, Pai. Te pedimos no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Podemos assentar um momento. Deus os recompense de uma maneira muito especial. Para mim é uma questão de honra poder estar aqui com vocês. E tivemos uma semana, como o Monge Ogleir disse, bastante abençoada. Aprendemos bastante, né? E estamos felizes por isto. Nessa oportunidade eu quero trazer saudação da minha família, né? Não sei se ela está assistindo a transmissão. Está transmitindo? Não, tá? Então Deus abençoe aos que estão em sintonia conosco, né? Através da internet. Vai aqui meu abraço aos irmãos em Cuiabá. Acredito que estão também assistindo. Temos umas famílias em Sorriso, Mato Grosso. Temos família em Jaciara e também a igreja em Rolim de Moura. Esses dias têm sido um tanto cansativos, vocês nem têm noção a distância que é. E estamos em falta de homens. Quem sabe nós temos alguns ouvindo nós aí, né? Corajosos, valentes de Davi, e estão dispostos a entregar a vida ao Senhor Jesus e se sacrificar um pouco pela noiva que está espalhada nesse Brasil tão imenso, né? Amém? Então eu trago então aí a saudação, né? Minha esposa, a irmã Dalvina, pediu, diga às irmãs que um abraço para as irmãs. E vocês estão de parabéns, vocês merecem, né? Esse pequeno lugar que Deus deu a vocês para adorar. Pequeno no sentido de dizer que pelo tamanho da cidade, né, vocês merecem bem maior. Mas o maior ele já preparou para vocês. Então esses dias de tribulação, esses dias que nós estamos vivendo, é um bom lugar. Eu tenho certeza que a hora que chegar aquele momento do aperto, o governo vai ficar feliz porque vocês fizeram um bom lugar, né? O profeta disse que essas portas vão se fechar. Então eles vão ficar felizes. Poxa, esse pessoal tem um bom gosto, né? Um bom ambiente agradável. E vão ficar felizes. E eles vão até agradecer a Deus, né, no momento, pelo bom trabalho que vocês fizeram. Parabéns, né, vocês merecem. Agradeço a Deus a oportunidade que me concede. Só tem uma coisa que eu fico descansado quando tenho que falar em uma outra igreja. É que Deus me trouxe, né? O profeta disse que nenhum de nós viemos, nenhum visitante nosso, se temos algum visitante aqui, não foi você que veio, foi Deus que trouxe você, se preocupou com você e viu que você precisava de uma palavra, de um ânimo, de conforto, então ele te trouxe aqui, então ele é responsável por você. Eu estou descansado de que ele também é responsável por mim. E crendo assim, nós podemos mover o Espírito Santo, porque ele não vai vir, ele já, quando chegamos ele já estava, né? Ele já está aqui, ele está em você, quem crê? Então, que o mundo se exploda, não estou muito preocupado com quem crê, quem deixa de crer. Eu sei que eu não mais vivo, mas agora é Cristo, é ele que vive em mim. Se de crerem, deixarem de crer, não vai fazer diferença, ele já, amém? Eu estou feliz por isso. Agradeço a Deus, então, a oportunidade.
Agradeço a Deus, ao pastor Raimundo, a confiança, nosso pastor, de nem estar presente, deixar falar com vocês, é muita confiança, né? Então, Deus recompense. Mas a partir do momento que me foi comunicado que eu falaria com vocês, desceu um desejo no meu coração. De orar por alguém enfermo, eu não posso dizer quem. E Deus tem me usado de uma maneira muito especial na cura divina. Não sou eu, é Ele. E até eu procurei uma fotografia ali no meu celular para projetar de uma criança que. Eu saí da igreja, estávamos fazendo um mutirão e ela foi acidentada por uma moto, uma criança pequena. E quando eu fui no material de construção pegar o material para terminar o trabalho que estávamos fazendo, a criança estava lançada no solo. Cascalho, onde eu moro, é muito cascalho. E quando eu vi a criança, eu conheci que era uma das nossas, eu. Tinha já muita gente presente, e a televisão também estava presente, eu não sabia. E já encostei a moto ali e ajoelhei naquele cascalho e requeri a volta da vida dela. Os médicos, os repórteres então me filmaram, eu não vi, estava de costa aí. Saiu a reportagem que a criança tinha traumatismo craniano, fraturado uma costela, a perna e um braço. Só que quando eu orei por ela, ela levantou o bracinho para a direita, o bracinho para a esquerda. E a gente mora no interior e não temos UTI. E ela precisava de uma UTI. E na ida de Rolim de Moura, capital, que. São quase 500 quilômetros. Uma carreta via de gaso, de combustível, transporte, combustível via em uma serrinha, tido uma colisão e ficou triste. Não sei se houve algum incêndio, não tomei conhecimento da reportagem, mas me parece que aquela noite não era possível passar a carreta, a ambulância. Então a criança providenciar uma UTI em Ji-Paraná para ela passar a noite. E então nós já convoquei a igreja, partimos para orar. E depois eu tomei o conhecimento que antes que eu orasse, uma irmã também tinha orado. E de manhã cedo ela, então a BR ficou liberada e ela foi para a capital. E quando ela chega no hospital, por questão de 15 minutos se ela atrasasse, a criança teria partido. Mas para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo, ela está viva. Ela está correndo para todos os lados. E continuamos orando. E quando ela voltou para a cidade, eu liguei para a televisão. Só que até agora eles não vieram para filmar, para mostrar a criança curada. Mas está filmado, né? Nosso Senhor Jesus Cristo. Tá filmado. E então meu coração tem sido assim um pouco aberto para oração. E só quero dizer a vocês que não é que quando eu orar por você que porventura precisar, você vai ser curado ou curada. Não, você já está curada. Você já está curado. Ele já te curou. Hoje você apenas pode tomar posse, mas você já está curado. Nenhum pregador pode fazer nada por ninguém, só Cristo Jesus. E ele já fez isso por você. Amém? Então, no meu coração, com todo o amor no meu coração, eu quero orar por vocês. Não sei quanto, se vai ser um, se vai ser dois, mas antes disso eu quero convidá-los a abrir a palavra em Isaías capítulo 53. E quero provar para vocês
que para Deus é passado, porque Ele já te curou. Mas para você, tanto aqui presente como pela via internet, você pode tomar posse da sua cura nesse momento. Depois você pode enviar o seu testemunho da sua cura, não é? Mas eu estou muito certo, estou muito convicto de que Deus me trouxe aqui para isso, não é? Senão eu não teria colocado esse sentimento, e eu sou um pouco chorão para isso, e normalmente eu sinto a dor da pessoa antes. Já aconteceu isso comigo, e essa semana, agora para vir, eu tenho passado umas dores esquisitas, que não é natural, que não é normal, e já aconteceu várias vezes. Talvez possa não acontecer isso aqui hoje. Não vou me firmar nisso, mas eu estou assim, muito seguro de que alguém vai alcançar uma libertação muito grande hoje. Como a mãe do irmão Moacir, agora no encontro, ela me procurou. Estava muito mal do estômago e já não comia. E pela graça de Deus, oramos no final do culto e hoje de manhã. O pastor Valdemar me segurou lá na frente e me procuraram, falaram, viemos dar o testemunho para a honra e glória do Senhor Jesus. Estou completamente curada. Ontem eu já jantei, comi até o que não devia e estou muito bem, para a graça de Deus. Amém? Este é o Senhor Jesus Cristo, mesmo ontem, hoje e eternamente. Isaías 53. Quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como um renovo perante ele, e como raiz de uma terra seca. Não tinha beleza nem formosura, e olhando nós para ele, não havia boa aparência nele, para que o desejássemos. Era desprezado e o mais vil, rejeitado entre os homens. Homem de dores e experimentado nos trabalhos, e como um de quem os homens escondiam o seu rosto, era desprezado e não fizeram dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si nossas enfermidades, as nossas dores levou, ele já levou. Sobre si, nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Então, se você está aflito, se você está ferido, aflita, ferida, oprimido, oprimida, mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões, moído por causa das nossas iniquidades. E o castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelha. Cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Ele foi oprimido e afligido, mas não abriu a sua boca. Como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosquiadores, assim ele não abriu a sua boca. Bendito Cordeiro de Deus, aquele que tirou todo o pecado de todo aquele que nele crê. O Senhor é tão real. Que o Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O Senhor conhece o princípio, o fim desde o princípio. E a tua palavra está recheada de promessas, de que o Senhor prometeu estar com aqueles que creem. Tu disseste: se apenas dois estiverem reunidos em meu nome, eu faço presente. Não uma reunião intelectual, mas uma reunião de fé. Porque sem fé é impossível te agradar. Pai, e aqui está um povo que crê.
E estou certo, Pai, de que a minha fé, juntamente com a fé deles, irá movê-lo nesta noite. E como o Senhor já está presente, Pai, precisará apenas da minha fé. Precisará apenas da fé deste irmão, desta irmã. E, Pai, o mais tremendo é que o Senhor não conhece distância. Em qualquer parte do Brasil e do mundo, que alguém estiver nos ouvindo nesta hora, nos assistindo através desta transmissão, tu podes curar. Já repreendemos todo espírito contrário. Já repreendemos toda incredulidade. Satanás, você está obrigado a tirar as suas mãos sujas, porque este ambiente está consagrado para honrar ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E neste instante, Pai, essa atmosfera de cura, de libertação, pois creio que nesta noite o Senhor pode operar através da cura divina, como o Senhor também pode operar através, Pai, de uma maneira muito especial. Não só cura divina, mas o Senhor também pode realizar milagres. Pois nós cremos nisto, Pai. Então continua nos abençoando, porque já temos sido abençoados com os hinos que foram ministrados. Vamos abençoados, Pai, através da leitura que lemos. E, Pai, então agora tudo está perfeitamente em lugar para que nós desfrutamos destes benefícios que o Senhor nos tem dado. Então, em nome de Jesus Cristo, vivifica a tua palavra mais uma vez. E que os nossos corações saiam daqui nesta noite regozijando. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, te pedimos, Pai, por amor do teu nome. Amém, Senhor. Amém. Podem assentarem-se. Eu quero apenas lembrar vocês de algumas escrituras. E depois que eu lembrar vocês de algumas dessas escrituras, eu quero ser breve. Eu quero então cumprir o desejo que está no meu coração. Talvez esteja mais no meu coração, não sei. Não sei se vocês se lembram daquela irmã que o profeta estava orando em uma convenção, uma reunião, e Deus colocou no coração dela para orar por uma criança que estava nos braços de uma mãe e já estava na fila com cartão de oração para receber uma oração do profeta. E ela estava com aquele desejo muito grande no coração. E Deus veio e disse: ore pela criança. E ela ficou um tanto temerosa e aquilo ardia. E veio novamente: ore por esta criança. E ela ficou assim um pouco constrangida, um pouco tímida. Eu acho que acontece isso comigo também. Eu fico um pouco tímido quando vou orar. Então aquela mãe, não aguentando, não suportando, chegou na mãe daquela criança e disse: perdoe, minha irmã, mas eu quero aliviar uma coisa que está aqui no meu coração. Deixa eu fazer uma pequena oraçãozinha pela sua criança. Depois você vai lá e o profeta ora pela criança. Mas deixa eu aliviar. E assim, um pouco assustado, eu acredito, como Deus deu para nós a imaginação. Então, quando eu falo sobre isso, eu vejo aquele fato, eu crio uma imagem, e eu imagino que ela ficou assim, quase à espera de um não. E a irmã bondosamente disse: fique à vontade, irmã, pode fazer a sua oração. Então ela colocou a mão sobre aquela criança e fez uma oraçãozinha. E ela mudou de lugar. Ela, ao invés de sentar onde ela estava sentada, ela subiu sobre a plataforma, e ficou ali em cima, esperando que a criança chegasse até onde o profeta estava. E passa um, passa o outro, e ela deve ter ficado um tanto aflita até que chegasse a vez dela. E quando chega a vez dela, o profeta olha para a criança, olha para a mãe, olha para onde a irmã estava sentada, e dá uma olhada na audiência e diz: a sua criança está curada. E ele olha para cima e diz: a irmã ali orou pela criança e Jesus Cristo a curou. Então, para aliviar meu desejo do meu coração, vocês permitam eu orar por alguém. Amém? É que eu tive uma dor de cabeça muito grande e ela começou aqui do lado direito, sem explicar.
E ela entrou dentro da minha cabeça e ela parou aqui por trás. Eu não sei se tem alguém assim. É específico, não é uma dor de cabeça. Eu não estou jogando aqui no bicho, porque é natural alguém chegar e dizer uma dor de cabeça. Estou explicando. Ela começa no olho direito, ela atravessa a cabeça e ela para por trás. Mas eu fiquei com isso o tempo todo. Eu falei com o irmão Joglaí. Irmão Joglaí, a irmã ia me dar um remédio. Eu não uso analgésico, é difícil, só se tiver muito difícil. Falei, de repente, alguém lá em Curitiba que eu vou ter que orar por dor de cabeça. Mas vamos continuar o nosso assunto aqui. Deus não pode te curar, porque Ele já te curou. Não tem como Ele te curar, Ele já te curou. O que nós precisamos fazer é tomar posse daquilo que Ele já fez. Ele não pode te salvar, Ele já te salvou. Ele não pode te libertar, Ele já te libertou. Nós apenas tomamos posse. Nós somos a manifestação da palavra de Deus. Quando a palavra de Deus é ministrada, então os filhos e as filhas dele se manifestam, porque isso está dentro do plano da salvação. Ele planejou isto. Ele planejou que eu e você, ele pensou e determinou onde nós morássemos, a rua que você deveria morar. Ele escolheu a família que você nasceria. Ele escolheu seu pai, ele escolheu sua mãe, ele escolheu a cor da sua pele. Ele escolheu como seria o seu cabelo. Então, se o seu cabelo é enrolado, não adianta você espichar. Ele escolheu para ser enrolado. Se o seu cabelo é espichado, não adianta você enrolar. Ele determinou que ele seria liso. A cor da sua pele, seu pai, sua mãe, tudo isso foi um plano de Deus, porque ele determinou que onde você morasse, a rua, o bairro da sua casa, então você daria testemunho a respeito da palavra dele. Você iria fazer a diferença. Fosse no trabalho, seja lá na faculdade, seja lá na escola. Deus te projetou para que você desse testemunho da palavra dele. Para que você então fizesse a diferença onde você fosse. Para que você mostrasse a esta geração de que vale a pena servir a este Deus que cuida, que zela. E o maior, o melhor de tudo é que ele nos preserva diante de tantos acontecimentos, diante de tantos males existentes na era, nós temos uma proteção divina. Ele tem um cuidado especial por nós. Ele fez nós diferente de todo mundo. Deus nos criou para crer em coisas que nenhuma outra pessoa teria coragem de dizer que crê. Porque Ele mora dentro de nós. Ele nos escolheu para fazer morada em nós. Amém? Você crê assim? Aqui na mensagem Expulsando o Demônio, diz assim: agora aqui está. Você se apronte, ele comissionou sua igreja para expulsar os demônios. Então não é só o pregador, é nós. Nós vamos criar uma atmosfera para que esses demônios sejam expulsos. Aí está você, em meu nome expulsarão os demônios. Você não vai curar ninguém, mas você expulsará o diabo deles, para que então eles possam aceitar a sua cura. Então quem atrapalha uma pessoa receber a cura é Satanás. E nós não acreditamos neste elemento. Aqui não é ambiente para ele. Então, se tem algum coração, se tem alguma enfermidade, porque sabemos que toda enfermidade é um demônio, nesta noite vai ter que te deixar. Amém? Agora, aqui está, vê? Você se apronte, irmã, irmão. Pregadores, se puserem de pé na plataforma e pregarem o evangelho, dispensarão os demônios. O homem vem ao altar sobre uma condição e diz: eu quero ser salvo. Ele nunca salvou o homem, esse pregador, mas Cristo Jesus já te salvou. Vê? Então ele chega no altar e diz: eu quero ser salvo. Ele nunca salvou o homem, mas ele expulsou o demônio. Vê? Isto é certo, e o homem se salvou, porque ele veio e apenas aceitou a sua salvação.
Você já aceitou sua salvação? Quem sabe eu estou falando com alguém através da transmissão que ainda não fez isso. Então aceite ele nesta hora e este demônio então vai te libertar e você então pode professar uma vida cristã. E é a mesma coisa através da cura divina, vê? Vocês pessoas enfermas aqui através da transmissão, vejam bem, ele diz nesta manhã, vou dizer nesta noite, apenas creiam nisso. Creem comigo, vamos mudar este ambiente, vamos trazê-lo em cena. Vê? Apenas nasçam de novo, sejam filhos e filhas de Deus, porque Jesus Cristo já te curou. Você pode dizer, Jesus Cristo já me curou. Você pode dizer isso através da transmissão, Jesus Cristo já me curou. Eu quero apenas fazer uma base. Amém? Você está feliz nessa noite? Então o Senhor Jesus não pode mais te salvar, porque Ele já te salvou. Perguntas e respostas de número 3. Jesus Cristo já te salvou. Vamos dizer um para o outro? Jesus Cristo já te salvou. Jesus Cristo, meu amigo, minha amiga, já te salvou. Apenas tome posse da sua vitória, tome posse da sua bênção. Faça a sua decisão, entregue teu caminho ao Senhor, confia nele. Mas de coração, e ele então fará muita coisa em seu favor. Amém? Por que eu estou dizendo ele fará muita coisa? É porque nós não deixamos ele fazer tudo. Nós impedimos com que Cristo faça tudo. Ele tem vida eterna para nós. E nós fugimos disso. Fugimos, como fugimos disso? Como fugimos disto? Quantas pessoas fogem de entregar a vida ao Senhor Jesus Cristo e procura o consolo na bebida, procura o consolo no cigarro, procura o consolo em prazeres e lazeres da vida e se afasta de Deus. Olha, Cristo Jesus tem algo muito melhor para você. Ele tem um prazer que álcool não te pode te dar, que bebida não pode te dar, que drogas não pode te dar. Ele tem algo muito especial para você. Além de te curar, além de te salvar, além de te libertar, Ele te promete vida eterna. Amém? Ele tem algo muito especial. Ele tem um rapto para nos levar e estar com Ele. O nosso rapto já começou. Né? Nós estamos nesse processo, estamos sendo transformados, estamos caminhando de glória em glória. Daqui a pouco, não vamos mais estar nesse hospital de pertilento. E se você ainda não fez a sua decisão, você está atrasado, viu? Cuidado para que quando você vai viajar de avião e a moça começa a dizer, olha, é o portão 7, é a última chamada. E se você chegou atrasado no aeroporto, meu irmão, olha, ele já foi. Você vai ficar para o próximo voo, se tiver um próximo voo. Mas nós estamos com as nossas vidas no altar, eu disse... Na igreja, nós não estamos esperando morrer e ressuscitar. Nós estamos esperando o nosso corpo glorificado. Sermos transformados. Da agora para frente é sermos transformados. Porque essa é a promessa. Perguntar, escuta, mas você pretende viver quanto tempo? Ora, quanto tempo? Eu vou ser transformado, vou viver uma eternidade. Antes a gente pensava, não, mas eu vou morrer e eu vou ressuscitar, vou fazer parte da primeira ressurreição. Mas nós cremos que nem vamos passar por lá, né? Nós já vamos ser transformados. Mas se passarmos pela sepultura, nós vamos ouvir a voz de arcanjo e vamos encontrar com aqueles e nós receberemos o nosso corpo glorificado e vida eterna. Porque o alarido já está aí. Amém? Você crê nisto? Ele soou a trombeta, e está soando através de nós aqui nesta noite. Aleluia, eu estou muito feliz por isso, está você feliz? Então o que temos que fazer, irmãos, é apenas tomar posse. É o que temos que fazer, temos que tomar posse. Vida eterna, posse da cura, posse da libertação. Está certo que, quem sabe, você está sofrendo essa dor de cabeça... Dor na perna, dor nos rins, no estômago, não sei. Isso teve um começo, isso teve um princípio. Mas hoje pode ser o fim disso. Amém. Se você apenas crer, se você apenas
crer que Ele pode fazer isso, então Ele fará por você. Mudou Deus seu parecer acerca de sua palavra? De onde estava Moisés obtendo suas palavras? Do rei do céu. Uma foi a palavra da promessa de Deus: eu te levarei àquela terra prometida e nenhum homem ficará doente, ou nenhum homem ficará diante de ti. Eu enviarei vespões na sua frente e farei ir para a direita e para a esquerda e você tomará a terra. Eu já te dei isto, siga em frente, tome isto, tome posse, é teu. Então Deus já te deu a cura, Deus já te deu a libertação. O que temos que fazer? Tomar posse. Tome posse. Correto? Amém? Temos que tomar posse. Às vezes nós lemos sobre cura, às vezes nós lemos sobre libertação, nós lemos sobre vida eterna. Correto? Mas nós não tomamos posse. Alguma coisa faz com que a gente não toma posse. Muitas pessoas dizem, eu creio, eu acredito, mas elas têm medo da cura. Quantas pessoas já recebeu a cura quando veio ao altar, mas quando chegou no meio do salão, ela perdeu a cura? Porque quando você está recebendo a cura, anjos de Deus, o anjo da cura vem no altar, ele está aqui. E quando você recebe a sua oração, você é curado. Mas quando a pessoa chega no meio da igreja, ela pode ficar totalmente doente novamente. Por quê? Porque ela não segurou aquela bênção, ela não segurou aquela cura, aquela libertação, aquilo que Deus lhe deu. Mas nós não somos incrédulos, nós somos filhos e filhas de Deus que cremos em toda a palavra. Josué capítulo 1, para que vocês tenham uma noção, diz assim, versos 6 e 9, ao 9. Josué capítulo 1, verso 6. Esforça-te e tem bom ânimo, porque tu farás a este povo herdar a terra que jurei a seus pais que lhe daria. Deus prometeu dar a terra, uma terra que manava leite, que manava mel, mas todos teriam que empregar força para entrar ali. Não era simplesmente receber. Tinha um preço a ser pago. Você tinha que entrar, tinha que enfrentar os gigantes que ali existiam, tinha que enfrentar os obstáculos que ali existiam. E para nós também tomar posse, porque o meu assunto nessa noite é cura, é libertação, você também tem que tomar posse, você também tem que romper essa barreira, você tem que romper esses pensamentos negativos e crer que realmente o Senhor Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Amém? Marcos capítulo 16. Vocês têm conhecimento dessa escritura? Marcos capítulo 16. A partir do versículo 14. Finalmente apareceu aos 11. Ele apareceu para você? Amém. Amém? Quem crê que ele apareceu para você aqui, diga amém. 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 Finalmente apareceu aos 11, estando eles assentados à mesa, lançou-lhe em rosto a sua incredulidade e dureza de coração, por não haverem cridos nos que tinham visto já ressuscitado. E disse-lhe, ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado, e estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Esses dias, estavam passando, eu não assisti, mas eu vi que eles estavam fazendo propaganda, não estou seguro se foi no Globo Repórter, se foi um programa aí da televisão, falando sobre as pessoas que colocavam as mãos e as pessoas, então, que recebiam as mãos eram curadas. Mas aqui está na Bíblia, já faz muito tempo. Isso aqui está na Bíblia, faz muito tempo. É promessa de Deus. E se é promessa dele, eu creio nas promessas dele. Se é promessa dele, eu vou tomar posse disso. Você pode tomar posse dessas promessas, amém? Muito bem, irmãos. Mas o que é que acontece antes desta batalha, dessa luta? Dessa guerra existente? E o que é que mais atrapalha as pessoas? A gente fala, não, é a falta de fé. Mas eu descobri que tem algo também que impede muitas pessoas de obterem. É o medo. Elas são tomadas por medo. O medo traz dúvida.
Então, quando vem o tempo em que nós vemos a palavra sendo identificada conosco, você está vendo a palavra sendo identificada contigo? Então, amigos, como os discípulos, e uma outra vez, quando eles estavam no mar, em uma outra ocasião, eles estavam a ponto de afundar uma outra vez, e eles viram Jesus caminhando sobre as águas em direção a eles, mas eles ficaram com medo. Medo de tomar posse da promessa de Deus. E ficaram com medo e eles disseram, é uma assombração. É uma assombração. É assustador. Com medo que fosse um espírito. Desculpe. Vê com medo que fosse um espírito. E eles gritaram de medo. A única coisa que podia ajudá-los, que era Jesus, eles ficaram com medo. E quantas vezes nós temos medo? Bons cristãos, boas cristãs, boas pessoas, têm medo. Muito medo. Medo de muitas coisas. Só um pouquinho mais. Olha, vocês querem o parágrafo? Eu estou lendo, não estou dando. Não, não precisa. Vou dar o nome da mensagem, precisa ler a mensagem toda, né? Essa que eu li, chamou Jesus em cena. Essa última mensagem que recebemos, coluna de fogo, a coluna de fogo, o maior problema que há na igreja hoje é um monte de medo. Estou apertando, né? Quem é a igreja? As quatro paredes? Somos nós. É você? Sou eu? Temos medo? Deixa eu caminhar mais um pouquinho aqui. Caminho de Deus feito para nós. Após o decorrer dos cultos dessa semana, tentando mostrar ao povo que não há necessidade de ter medo, porque a pior coisa que o diabo pode colocar em você é o medo. Você já recebeu o resultado de um exame que o médico disse, você tem uma infecção. O médico disse, você tem câncer. O médico diz, não tem solução para você. O médico dizer para você, você tem 60 dias de vida. Você já recebeu uma notícia dessa? Você tem noção o que é você fazer vários exames, você passar por um médico, passar por um outro, um hospital, outro hospital, um médico vem, balança a cabeça, diz para você, você não tem nada, o outro examina, você não tem nada e vai ali. E eles então chegam, olha, não sabemos qual é o seu problema, mas você não vai passar de 60 dias de vida. Você já ouviu uma notícia como essa? Você tem noção o que é ouvir isto? Você sabe o que é você tomar remédios e mais remédios e não ter solução para o seu problema? Você já pensou o que é você ter um filho enfermo, você ter uma filha enferma e as pessoas começarem a olhar para você e dizer que você está em pecado? Você já pensou alguém que congrega junto contigo, que professa a mesma fé, diz deve ser o pai que pecou, deve ser a mãe que pecou e dizer que é uma questão de pecado? Você sabe que isso já cumpriu-se nas Escrituras? Você lembra de São João capítulo 9, onde aquele cego de nascença veio até Jesus para ser curado, e que então Jesus olha para aquele cego de nascença, ele cospe no chão, faz um pouco de lodo, coloca em seus olhos e diz, vai à fonte de Siloé, lava os seus olhos e ele enxerga. E depois dele obter a sua cura, ele chega diante de certos sacerdotes, diante dos fariseus, diante dos saduceus, e eles olham para ele. Só que antes disso acontecer, os discípulos olhou para Jesus e perguntou, Senhor, ele está cego, foi algum pecado que ele cometeu, Senhor? Ou foi os pais deles que pecaram? O Senhor Jesus olha e diz, não foi os pais que pecaram, não foi ele que pecou, mas isso está acontecendo para manifestar a glória de Deus. E quem sabe, mãe, quem sabe, pai, eu me lembro de uma vez que eu orei aqui por pessoas alcoólatras. Eu me lembro, não sei se vocês se lembram. E depois um irmão me deu um testemunho. Está ali, né, irmão? Que o irmão dele alcançou a libertação. E quantas pessoas já alcançaram essa libertação? E quem sabe, mãe, você batalhou. Quem sabe, pai, você já batalhou.
quem sabe com você mesmo, quem sabe alguém da sua família, alguém que você ama demais, e você não teve a solução. Mas hoje nós podemos colocar o fim em tudo isso. A minha fé, juntamente com a fé de vocês, não o medo. Porque nesta hora o medo não tem mais lugar aqui nesse ambiente. Neste momento a incredulidade já está longe daqui. Neste momento nós criamos uma barreira de fé. E podemos mudar a história da vida de alguém. Vê? Pior coisa que o diabo pode colocar em você é o medo. Se você tivesse medo, vê? Mesmo um câncer, e você não temesse, mas você cresce que Deus te curaria, você não estaria em uma situação muito ruim. Deus cuidaria disso. Se você estivesse doente, seja o que fosse, se você não temesse, então o medo é uma das piores coisas que Satanás pode colocar em uma pessoa. A pior coisa, meu irmão, a pior coisa, minha irmã, para você vencer, seja qual for o problema, seja qual for a dificuldade, é o medo. Encare isto com a palavra. Você e eu, sem a palavra, não somos nada. Mas se você está com a palavra, não tenha medo de nada. Não existe câncer, não existe diabetes, não existe AIDS, não existe problema nenhum que o meu Deus não resolva. Eu fui chamado às pressas no hospital, um anciã de 62 anos, acredito, 60 anos. Ligaram, pastor, corre aqui, a irmã está falecendo, ela está morrendo, não tem jeito. Quando eu cheguei lá, ela estava como que morta. E eu vi que tinha muita gente no quarto e já estava vencendo a hora da visita e aquelas pessoas não saíam e eu esperando o momento para orar. Estava juntamente com o irmão que me auxilia, o irmão Jonas. E então não saíam aquelas pessoas e tinha um enfermeiro ali dizendo que não tinha jeito, professa uma fé de uma outra igreja denominacional que não crê na cura divina. E ele ficou ali dizendo que não tinha jeito e eu pude observar que era um demônio religioso. E estava dentro do meu coração, não, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, e colocarão as mãos sobre os enfermos e os curarão. E eu esperei que acontecesse um momento, estou dizendo eu, mas não foi eu, foi Cristo em mim, porque eu não faço nada, mas ele precisa de alguém para ele usar. E naquele momento, a família não saía, e eu disse, se tem alguém da família que não acredita, eu gostaria que você se retirasse, porque eu vou orar por ela. E eu creio que o meu Deus vai restaurar ela, porque eu quero ela de volta, sem nenhum sintoma. Eu quero ela sem nada, eu quero ela perfeitamente curada. Uma pessoa de 60 anos, que dá uma parada cardíaca, um derrame cerebral, é difícil ficar sem sequelas. Irmãos, e quando eu coloquei as mãos sobre ela, naquele momento, eu pedi que eles fizessem um círculo. E eu coloquei a mão sobre aquela irmã. Ela levantou da cama, ela ficou sentada. E aquele enfermeiro disse, não adianta, porque o médico disse que não tem jeito para ela. Eu falei assim, eu não creio no seu médico, eu creio no meu Deus. Mas o médico disse que ela não vai chegar na capital. Eu não estou preocupado se ela vai chegar na capital ou se ela não vai. Eu sei que desta vez ela não vai morrer. Ele disse, ela não vai voltar de Porto Velho. Vocês estão vendo a dificuldade que temos, né? Porque eu estou dizendo. Mas, irmãos, para a glória de Deus, ela foi para Porto Velho e está curada sem nenhuma sequela. Aí você diz, ah, mas ela foi para o hospital. E quem é que te falou que Deus não está na medicina? Deus não está em certos médicos, mas ele está em bons médicos também. E quando você ora e crê, Deus vai te levar a um médico. A um médico que tenha capacidade suficiente para permitir que as mãos dele será usada pela mão de Deus. Porque sem mim nada podeis fazer. Nós não podemos fazer nada sem Deus. Mas com ele, tudo é possível. Aquele que crê. Você crê? Então se você crê, você já venceu o medo.
Só a fé faz frente ao medo. Agora, para que você vença isso, você tem que tomar uma posição. Não existe um provérbio que diz que quem tem a sede, vá à fonte? Não é assim que dizem? Quem tem sede tem que ir à fonte. Se você tem sede da sua cura, da sua libertação, a fonte é Cristo Jesus. E Ele está aqui nesta hora. Quando nós chegamos, Ele já estava aqui. Quando você ligou aí para assistir a transmissão, Ele já te tocou para você entrar exatamente nesse site, para que você alcançasse a sua cura, alcançasse a sua libertação, não só a sua, mas de alguém que você ama, de alguém que você possa interceder. Faça isso que Deus colocou dentro de você. Você tem a intercessão dentro de você? Então, irmão, tudo é possível aquele que crê. Amém? Então, veja, o medo é uma das piores coisas que Satanás pode colocar em uma pessoa. Eu quero ler mais uma escritura que o profeta estava perguntando para o Senhor Jesus. Uma certa vez ele foi caçar esquilo e ele queria saber como é que funcionava Marcos capítulo 11, versículo 23. De repente ele escutou uma voz. O que você está fazendo aqui? Ué, eu estou caçando esquilos. Quantos que você quer? Diga quantos que você quer. E ele parou um pouco, falou, será que eu estou vindo? Será que é eu mesmo? O que está vendo comigo? Diga quantos que você quer. Eu quero três. Tudo bem. Passou um pouquinho, não falou nada. E onde é que você quer o primeiro? Você não quer saber como é que funcionam as escrituras? Onde você quer o primeiro? Ele escolheu um lugar, eu quero ele ali. Quando ele terminou de falar ali, que ali é advérbio de lugar, o esquilinho apareceu, com seus olhos a miudinho, ele pegou seu rifle, pum! Ele deve ser uma visão, não pode. Quando ele chega lá, o esquilo no chão. Ele disse, não é uma visão, porque está sangrando. E quando ele pegou o seu esquilo e voltou, e meio quieto, Deus pergunta mais uma vez, e onde que você quer o segundo? Onde que você quer o segundo? É, eu quero, agora eu vou procurar um lugar mais difícil, né? Não pode? E ele disse, eu quero lá. E quando ele terminou de falar, ali, pou, o segundo esquilo. E ele, pou, matou o esquilo. Ele foi lá e pegou e falou, isso não pode. Eu acho que é algo da minha imaginação. Então Deus volta e diz, e o terceiro, onde que você quer? Falou, agora eu vou procurar um lugar difícil. Eu quero que ele saia daquela moita, passe por ali, atravesse, sobe e fique em um lugar difícil, que era impossível. E quando ele terminou de fazer isso, surge o esquilozinho descendo. E ele atravessou, como ele falou, e ficou exatamente onde estava. Irmão, irmã, hoje pode ser o momento final para esse problema que você enfrenta. Pode ser o final, meu irmão, para essa luta que você enfrenta. Esse problema que o médico disse que não tem jeito. Mas o Senhor Jesus está aqui nesta hora. E Ele pode todas as coisas. Eu creio nisso. Você crê nisso? Marcos 11, versículo 20. O poder da fé. Você tem o poder da fé? Ele está dentro de você? Esse poder está dentro de você? Nós podemos colocar ele em ação nesta hora. E começou a falar-lhes, ou melhor, e eles, passando pela manhã, viram que a figueira tinha secado desde as raízes. E Pedro lembrou-se e disse-lhe, mestre, eis que a figueira que tu amaldiçoaste se secou. E Jesus respondendo, disse-lhe, tende fé em Deus, porque em verdade vos digo que qualquer que disser a este monte, ergue-te daqui e lança-te no mar, e não duvidar em seu coração, mas crê que se fará aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Por isso vos digo que todas as coisas que pedirdes orando, credes, e tê-la-eis. E quando estiverdes orando, perdoai. Se tendes alguma coisa contra alguém, para que o vosso Pai que está no céu vos perdoe as vossas ofensas.
Mas se vós não perdoardes, também vosso Pai que está no céu não vos perdoará as vossas ofensas. Eu quero apenas que você incline a sua cabeça. Quero apenas que você faça um pequeno inventário. Quero que apenas você, se porventura está com um problema que você está enfrentando faz anos. Você já procurou médico, você já tomou remédio, mas isso te incomoda muito. E até pergunto mesmo sobre essa dor de cabeça, se porventura você está aqui presente. Ela te incomoda. É o senhor, irmão? Sua esposa? Eu quero apenas convidá-lo. Ele está aqui. Ele não é uma miragem. Ele é real. E você já batalhou com isso. Irmã Dali agradece a Deus pela cura recebida no domingo passado. Ela tinha machucado a sua coluna e não podia mais trabalhar. Após a oração da igreja, ela está curada. E você também pode obter a sua cura agora, nesse momento. Na verdade, ele já te curou. Hoje você vai apenas tomar posse. Quero orar por você, apenas vem aqui à frente. Eu desejei muito fazer isso. Eu tenho algumas vidas aqui, e você, através da transmissão, pode enviar, e eu terei o maior amor no meu coração para orar em favor do seu pedido. Tem várias pessoas aqui na frente. Eu apenas vou colocar as minhas mãos sobre você, irmão, irmã. E você vai tomar posse do que Cristo já fez. Estou apenas aqui confirmando aquilo que Ele prometeu. E vocês então vão dar o seu testemunho. Aleluia. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, as tuas mãos curadoras representando a mim agora, toca nesta criança e que ela seja completamente restaurada. Em nome de Jesus Cristo, eu repreendo toda a enfermidade. Satanás, você não tem direito de estar no corpo desta criança. Por isto, com o dom que Deus tem me dado, e eu faço isso para a glória de Deus, eu te repreendo. Chegou a hora de você sair deste corpo. Aqui não é o seu lugar. Volte, demônios, à sua fonte de origem. E que esta criança seja completamente curada, em nome do Senhor Jesus Cristo. Estou colocando as minhas mãos sobre a minha irmã por uma restauração de família. Este demônio que está tentando destruir este lar, está dando passos para destruir.
em nome de Jesus Cristo, está repreendido. E que esta família seja restaurada. Em nome de Jesus Cristo, Pai, Tu podes. Por isto eu oro, crendo que o Senhor já está em ação nesta hora. E que as coisas mudarão na vida da minha irmã. Creia, irmã, e tome posse agora. Em nome de Jesus Cristo. Pai, essa dor de cabeça não veio do Senhor. O Senhor só tem bênção para dar. Se essa doença, essa dor não veio do Senhor, aqui não é o lugar para ela. Eu repreendo esta dor de cabeça e que meu irmão seja completamente curado. Em nome de Jesus Cristo, Satanás, retira-te, saia, em nome de Jesus Cristo. Pai querido, eu coloco a minha mão sobre esta jovem e eu vou contra esta dor, dor de cabeça, pressão sobre a cabeça. Em nome de Jesus Cristo, volte à sua fonte de origem. Aqui não é o seu lugar. Em nome de Jesus Cristo, está repreendido. E que você seja completamente curada. Sentiu alguma coisa agora? Quando eu coloquei a mão na sua cabeça, Deus te abençoe. Deus te cure. Você tem muita fé. Deus te abençoe. Frente no calcanhar. Pai, é o Senhor que é o curador. Eu sou apenas o vaso. A minha irmã estava com a dor nesta perna, nesse calcanhar. E Tu prometeu que cura, Pai. E eu creio e ela também crê. E agora eu coloco as minhas mãos, Pai, sobre ela. E rogo a Ti a libertação, a cura. Em nome de Jesus Cristo, Tu podes fazer um milagre na vida dela. E ela pode, neste altar, ao chegar àquele banco, já está não sentindo mais nenhuma dor. Em nome de Jesus Cristo, Pai, está em Tuas mãos. Senhor Deus, eu coloco a minha mão sobre a minha irmã, propriamente sobre a sua cabeça, e eu repreendo este mal. Este é um dos males do século, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, eu te repreendo e te ordeno a voltar à fonte de origem. Sai em nome de Jesus Cristo. Tem alguém tomando remédio para depressão aqui? Está voltando. A senhora crê que só em a senhora vir no altar, a senhora já alcançou a sua libertação. Para crer nisso. Pai, eu apenas coloco a minha mão como confirmação do regresso da minha irmã de volta a esta fé que uma vez foi dada aos santos. Satanás, você não tem mais como prendê-la, porque as suas algemas caíram por terra. E nesta noite a minha irmã declara vitória, e nós, Pai, festejamos juntos por esta festa nos céus, neste momento, de uma pecadora arrependida, com lágrimas voltando para Ti.
Aceita a tua filha, Pai. Perdoa os pecados dela, Senhor. E que ela possa ver que ainda ela pode ser restaurada. Em nome de Jesus Cristo, abençoa a tua filha, Pai. Para a honra e glória do teu santo nome. Creia, irmã. Depois procure um irmão para conversar com a senhora. Mas a senhora crê que Jesus Cristo é o médico dos médicos. E eu apenas vou colocar as mãos sobre a senhora. E Deus já tem feito isso muitas vezes, irmã. Eu já coloquei as mãos sobre meu filho uma vez e ele ressuscitou, ele voltou à vida. E Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E eu vou colocar as minhas mãos sobre a senhora, não sou eu, é ele que vai fazer isso. E eu vou fazer tudo do meu coração, crendo que ele pode fazer isto pela senhora. Bendito Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. O Senhor não conhece doença. O Senhor não teme nem mal. Porque o Senhor é curador, libertador. Só a tua presença já faz com que os demônios caem por terra. Pai, quem sabe esta irmã já tem tomado medicamento por muito tempo. E os médicos não conseguiram resolver o problema dela. Mas hoje, Pai, como toda doença tem um princípio e tudo que tem um princípio tem fim, caia por terra aqui neste altar e que minha irmã seja completamente curada em nome de Jesus Cristo. Senhora, irmã. Lado esquerdo, lado direito. Lado direito. Senhor Deus. Quem fez este ouvido foi o Senhor. Agora eu coloco a minha mão sobre o ouvido da minha irmã. E tudo, Pai, que estiver por detrás e que estiver causando dores, mal-estar e tem causado momentos ruins, agora, Pai, eu coloco a minha mão por representação. Seja tua, Pai. Eu apenas estou cumprindo o que a tua palavra disse. Colocarão as mãos sobre os enfermos e os curarão. E eu creio, Pai, agora. E eu repreendo este zumbido, este mal neste ouvido. Saia! Volta à sua fonte de origem. E que a minha irmã seja completamente curada. Para a honra e glória do nome do Senhor Jesus Cristo. Creia, irmã. Senhor Deus, aqui está minha irmã com este mal. É a segunda pessoa, Pai. Oh Deus, Tu és médico, Tu és curador, Tu és libertador. E o Senhor prometeu, Pai. O Senhor nos deu essa autoridade. Oh Deus, que as minhas mãos apenas representem a Tua, Senhor. Senhor, eu, em nome de Jesus Cristo, que a minha irmã seja curada agora. Aquele demônio de epilepsia que está sobre esta pessoa que ela pediu, Senhor. Ó, eu vou contra ele agora. Saia desta vida por representação, Pai. A cura dela e a libertação desta vida. Em nome de Jesus Cristo, para a honra e glória do teu santo nome, Pai. Que ela seja curada, libertada. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Para a honra e glória do teu santo nome. Senhora, irmã. Senhora? Pai, o Senhor me inspirou para repreender dores de cabeça. Pai, o Senhor sabe o quanto eu sofri
esta noite com dor de cabeça. E eu tinha certeza, Pai. Oh, dor de cabeça. Chegou o seu fim. Eu te repreendo agora. Oh, em nome de Jesus Cristo, você teve um início, agora você tem um fim. Você está repreendida. Volte à sua fonte de origem. E que a minha irmã agora toma posse da sua cura. Para engrandecer o teu santo nome, Pai. Aleluia. A senhora está curada, irmã. Tosse. Senhor, que dócil espírito. Ai, que presença maravilhosa. Esse espírito de surdez, que não é o seu lugar. Em nome de Jesus Cristo, eu te repreendo. Você está paralisado agora. Você não vai ter um progresso, você vai regredir. Eu falo contigo com autoridade. Em nome de Jesus Cristo, não só esse problema de surdez, mas todos os outros males que incomodam a minha irmã, está paralisado. Está repreendido. Rechaçado e ordenado a voltar à fonte de origem, em nome de Jesus Cristo, irmã. Ela tinha alergia. Pai, eu coloco a minha mão sobre a cabeça desta criança. E este problema alérgico e esta ânsia de vômito, aqui não é o seu lugar. Seu lugar é nas trevas. E aqui a luz. Em nome de Jesus Cristo, Pai, eu restauro completamente a saúde desta criança, para a honra e glória do teu nome. Nenhum homem merece honra alguma, mas o Senhor merece, Pai. Pai, eu tenho certeza que o Senhor me convocou. Saia em nome de Jesus Cristo. Ela ainda vai ter duas crises. Vai acabar. Senhor Deus, por representação, eu oro pelo estado de depressão, por bebida, por cigarro e por outros vícios, quem sabe, Pai. Agora que está um pai e uma mãe, e eles estão aqui representando para restaurá-lo completamente. Pai, que a partir deste momento ele tenha náusea. Náusea com todas estas coisas que está prejudicando não só a saúde dele, mas o bem-estar desta família. Satanás, tira as mãos sujas da herança do Senhor. E que esta família se regozije na presença do Senhor com um filho restaurado.
em nome de Jesus Cristo. Deixar a sua pressão 12 por 8. Tá bom, 12 por 8. Senhor, essas dores nos ossos está ordenada a sair. Pressão, eu falo contigo. A partir de agora, em nome de Jesus Cristo, você vai funcionar 12 por 8. E a minha irmã vai regozijar tanto na presença do meu Deus, porque é o Senhor que é digno de toda honra e de toda glória. Dores nos ossos, saia. Pressão, funcione normalmente, em nome de Jesus Cristo. Ela tinha aquela dor, irmão. Elas tinham essa dor, porque eu, irmão Joglair, a irmã é testemunha, eles iam me dar uma analgésica. Foi muito tensa. Senhor, eu vou contra esta dor de cabeça, por representação em favor da esposa e filha. E este mal está repreendido, e que elas sejam completamente curadas. Por representação eu oro, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Senhor, aqui está um irmão com lágrimas. Oh, o irmão dele, Pai, está acometido de uma paralisia. Senhor, eu não sei se foi um nervo ciático que foi atingido, mas eu sei que algum problema atingiu. Salvo o irmão dele, Pai. Que seja um sinal, Pai, da cura dele. Senhor, e a restauração da família. Há uma intercessão aqui agora, Pai. Eu junto a minha intercessão com a dele. E reclamo a família, Pai, e a saúde do irmão dele. Em nome de Jesus Cristo, Senhor. Creia, meu irmão, creia. Estava perdendo a visão? Senhor Deus, esta pequena criança estava perdendo a visão, porque a partir de agora a visão dela será restaurada. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Restaura a menina dos olhos dela, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, visão. Você seja curada para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, filha. Deus te abençoe. Família, meu Deus, tem uma família aqui no altar. Há um filho, há uma filha, há uma família e precisa do Senhor. Consola, conforta, abençoa, meu Deus. Tu sabes as dores, as lágrimas que têm sido derramadas, o anseio, Pai. Agora, Senhor, juntamente com esta criança, Senhor, eu oro pela restauração. Tu sabes por que eles estão aqui na frente, Pai. Senhor, eles sairão daqui diferente, Pai, como nunca. Restaura o gozo, Senhor. Restaura a alegria da salvação. Em nome de Jesus Cristo, irmão, sua vida será diferente a partir de agora. A senhora tinha problema na audição, irmã. Em nome de Jesus Cristo, Pai, eu restauro esta audição. Em nome de Jesus Cristo, eu ordeno a todo mal. Volte à sua fonte de origem. Aqui não é o seu lugar.
e que a minha irmã já saia aqui do altar ouvindo perfeitamente. Em nome de Jesus Cristo, irmã. Senhor Deus, o Senhor não me usou uma, nem duas, nem três vezes, mas o Senhor já me usou várias vezes, e a partir deste momento esta madre vai conceber, em nome de Jesus Cristo, Pai. Esta irmã deseja um filho. Seja feito segundo o desejo do coração dela. E a partir deste momento, este problema feminino não vai impedir que a minha irmã seja uma mamãe. Saia todo mal, em nome de Jesus Cristo, minha irmã. Pode escolher o nome da criança, irmã. O que era o seu problema? Você tinha problema respiratório. Senhor Jesus, em nome de Jesus Cristo, este problema respiratório está repreendido. Seja desde o pulmão, seja onde estiver esse problema respiratório, seja qualquer que for o problema, Pai, seja sinusite, eu não sei. Eu só sei que ele não está bem. Não sei se a sinusite está ajudando a causar tal problema, Pai. Existem muitos sintomas, mas a causa só o Senhor que sabe. Ele está sentindo, o sintoma é respiratório, mas não sabemos a causa, a origem de onde isso está vindo. Eu só sei que não veio de Ti, por isso eu repreendo, em nome de Jesus Cristo, e restaura a saúde dele, em nome de Jesus Cristo. Creia na sua cura, Senhor. Senhor Deus, o Senhor diagnostica todos os problemas da vida do meu irmão, todos esses que ele confessou aqui na frente, pois tua palavra diz que aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia, e ele confessou aqui no altar estas enfermidades, ele está deixando elas aqui no altar agora. E ele estará voltando completamente libertado. Tu podes operar um milagre ou tu podes operar uma cura divina. Tudo será para a tua honra, mas que meu irmão seja completamente restaurado. Em nome de Jesus Cristo. Creio. Você tinha esse problema na perna. Você não tem mais. Suas peles saiu em nome de Jesus Cristo. Receba a sua cura. Te abençoe. Falta de respiração, destino preguiçoso e secamento. Pai, o Senhor sabe como que os médicos foram ingratos com este irmão. Oh Deus, como ele sofre dores. Como o seu sistema intestinal está sofrido, como sua coluna está sofrida, como os demais órgãos deste corpo sofrem, porque quando um membro sofre, todo o corpo padece. Senhor, Tu és o médico, Tu és maravilhoso, Tu és curador, Tu és libertador. Em nome de Jesus Cristo, Pai, que este sistema intestinal possa voltar a funcionar normalmente. Pai, que este sistema, essa coluna, Pai, os médicos já fizeram barbaridade na vida dele,
Mas isso não é problema para o Senhor. Senhor, um dia eu coloquei as mãos sobre uma pessoa numa cadeira de roda. Senhor, e eu ordenei que criasse ossos naquela perna. E aqueles ossos começaram a se formar. Oh Deus, depois ela me confessou, Senhor, Tu és testemunha. Ela me disse que ela não andou porque ficou com medo de perder a aposentadoria. Mas esse não é o problema do meu irmão. Em nome de Jesus Cristo, eu oro que o Senhor Jesus, irmão, te dirija, irmão. Ele pode conseguir um médico, irmão, mas Ele também pode operar um milagre na sua vida. Em nome de Jesus Cristo, creia, o Senhor te libera. Senhor Deus, esse problema nas córneas e esse problema no abdômen para Ti não é nada. Eu apenas coloco a minha mão sobre o meu irmão e eu requeiro agora, em nome de Jesus Cristo, a cura dele, a libertação, o alívio imediatamente, em nome de Jesus Cristo. Senhor, o Senhor levou sobre si todas as nossas enfermidades. O Senhor, não é que o Senhor vai curar aqui nessa noite, é que o Senhor já curou nesta noite. Estes irmãos e irmãs estão apenas tomando posse. E agora a minha irmã toma posse da libertação destes problemas e que ela te louve com um testemunho glorioso da cura dela. Em nome de Jesus Cristo, minha irmã, creia na sua cura. O que era o problema da senhora? Senhor Deus, esta dor não vai mais incomodar e nem impedir a minha irmã. Assim como por ela e pela irmã dela, eu repreendo este mal, que não é o lugar para este mal. A partir de hoje, irmã, a senhora estará dando o seu testemunho. Eu estou curada. Em nome de Jesus Cristo, mal, te ordeno a voltar à fonte de origem, porque aqui não é o seu lugar. Saia, em nome de Jesus Cristo. Coisa maravilhosa. Em nome de Jesus Cristo, eu oro pela restauração desta família. Dê a minha irmã um marido transformado, um verdadeiro companheiro, um verdadeiro amigo, um verdadeiro esposo, um verdadeiro cristão. Pai, eu me lembro que eu estava orando pelo filho de uma irmã e ela estava tão desesperada que não sabia onde ele estava. Senhor, quando eu orei, eu disse para a irmã, dentro de 10 minutos ele vai aparecer. Eu não sabia onde ele estava, mas o Senhor sabia e o Senhor o trouxe de volta em 10 minutos. Pai, que o Senhor possa tocar o esposo dessa irmã de uma maneira tão especial, que ele sinta-se tão incomodado, que não encontre nenhum alívio a não ser nos pés do Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Tudo vai estar bem, viu, irmã? Tudo vai estar bem. A senhora já tomou posse. Deus te abençoe.
depressão. Seu nome é Satanás. E aqui não é o seu lugar. Aqui é lugar para paz, para tranquilidade. Senhor, agora, irmã e irmã, retoma o controle de todas as suas habilidades. E agora, juntamente com esta igreja, nós tomamos posse da libertação dela. Nós pisamos a cabeça de Satanás e ele está fora do quadro agora. E os anjos do Senhor agora entram em cena. E o Senhor restaurará completamente tudo o que ela precisa. Em nome de Jesus Cristo. Creia, irmã. Eu quero ser curado da visão. Senhor, aqui eu tenho um pequeno garoto. E ele tem muita fé. E ele quer ser curado desta visão. Eu me lembro do João Wesley agora, Senhor. Ele tinha tantas verrugas sobre as mãos. E ele então veio, saiu dos braços do papai, veio no altar e falou: eu quero ser curado dessas verrugas em minhas mãos, Senhor. E após ele receber a oração, todas elas desapareceram. Pai, este pequeno garoto crê. Ele quer a restauração da visão dele. Esses óculos estão incomodando ele, Senhor. Um dia o meu profeta, o nosso profeta, orou por uma criança, Senhor. E quando ele estava orando por ela, ela não tinha visão. Ela não tinha os olhos, Senhor. Então ela pediu que ela queria ver, Senhor. E quando o nosso profeta orou por ela, abriu uma cavidade e os olhos delas foram projetados, Senhor. Pai, quando ela voltou, o Senhor estava no meio do salão. Oh Deus, o Senhor tocou no nosso amado profeta e disse para ele: você esqueceu de perguntar qual era a cor dos olhos que ela queria, Senhor. E ela voltou e ele chamou de volta. E quando ela chegou no altar, o profeta lhe perguntou: qual era as cores dos olhos mesmo, filha, que você queria? Perdoe-me por não ter lembrado. E ela disse: eu queria que meus olhos fossem azuis. Senhor, aqueles olhos viraram. E ela recebeu olhos azuis. O meu irmão já tem os olhos, Pai. Mas ele quer a visão de volta. Em nome de Jesus Cristo, Pai, com a mesma fé, eu oro por este pequeno garoto. Restaura a visão dele, Pai. Em nome de Jesus Cristo. Creia, filho. Senhor Deus, restauração de família. O Senhor nos deu uma mensagem de restauração. Ela está requerendo o genro dela de volta. Então, em nome de Jesus Cristo, eu oro pela restauração dele. Amém, Senhor. Senhor, eu coloco a minha mão sobre a minha irmã por restauração. Oh Deus, em nome de Jesus Cristo, Senhor, restaura completamente, Pai. Atende o desejo da minha irmã, Senhor, e também por esta criança aqui neste ventre, em nome de Jesus Cristo, que ela tenha um feliz parto. Pai, que os anjos do Senhor acampem-se em derredor. Se ela tiver que passar por um médico, seja as mãos do Senhor sobre as mãos dos médicos. Em nome de Jesus Cristo, Pai, para a honra e glória do teu santo nome. Senhor Deus, eu coloco a minha mão sobre a minha irmã e peço a ti, em nome de Jesus Cristo, uma restauração completa.
da saúde e da família. Pai, esse problema o médico chama de reumatismo, mas agora está repreendido e ordenado a voltar à fonte de origem, porque aqui não é o lugar. Sai em nome de Jesus Cristo e que minha irmã seja completamente restaurada. Em nome de Jesus Cristo. Senhor, em nome de Jesus Cristo, eu coloco as minhas mãos apenas para representar a mão do Senhor. Tu disseste que apenas colocaria as mãos sobre os enfermos e eles seriam curados. Mas, Senhor, eu senti o desejo de fazer uma oração em favor dos meus irmãos e das minhas irmãs. Agora eu oro pela restauração completa da saúde do meu irmão. Todos estes males que o incomodava, deixa ele em paz, em nome de Jesus Cristo, para a honra e glória do teu santo nome. A irmã Lourdes Mendes pede oração especial por motivo de problema no intestino, por dor de cabeça. Oração especial por Samuel, por libertação das drogas há 20 anos. O moço está sofrendo com este mal. Pelo irmão Ademir Bonfim, por zumbido no ouvido e perca de audição. Por Júnior, dor de cabeça. Pela irmã Sebastiana, por problema nos rins. Senhor, eu incluo agora a irmã Lourdes Mendes. Ó Deus, esse problema no intestino, essas dores de cabeça, tome posse agora, minha irmã, da sua libertação. Ó Deus, eu oro em favor do Samuel, Pai. Ele está sofrendo por este mal há 20 anos. Ó Deus, o Senhor um dia me libertou, Pai. Por muitos anos, Senhor, Satanás me usou com drogas e álcool, Senhor. Mas Tu me destes uma libertação total. Agora, Senhor, eu oro pelo Samuel, pela restauração completa dele, Senhor. Pelo irmão Ademir Bonfim, que esses ouvidos agora funcionem perfeitamente. Que esta audição seja restaurada. Esta dor de cabeça da irmã Júlia está repreendido. Ó, este problema renal da irmã Sebastiana. Que estes rins funcionem perfeitamente. Que estas vidas alcancem a cura e a libertação. Pai, se porventura algum mal ainda exista, Pai, e alguém não pediu oração, ou não veio aqui receber oração, eu vou contra todos os males e repreendo eles e ordeno a voltar à fonte de origem, e que teus filhos e tuas filhas regozijem na tua presença, que sejam curados, que sejam libertados para a honra e glória do teu santo nome, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, cura e liberta, Senhor amado. Eu tenho mais estas peças de roupa, Senhor. E agora eu trago elas, Pai, sobre o meu corpo. E em nome de Jesus Cristo, Pai, as vidas que forem usar, ao colocá-la no seu corpo, sinta a presença do Senhor na hora e que sejam libertos. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, para a honra e glória do teu santo nome. Aleluia. Podem ficar de pé. Oração em favor de Sônia Balmar, por depressão. Você pode levantar sua mão. Senhor, depressão é Satanás. E não existe acordo
Quando a cura chega, a enfermidade sai. Então agora, Pai, eu oro pela libertação da Sônia Balmar. E esta depressão, estes demônios, volte à sua fonte de origem. E que a minha irmã seja completamente curada, para a honra e glória do nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Que o Senhor Jesus vos abençoe. Algumas pessoas foram curadas instantâneas aqui no altar. Vocês se comprometem em dar o testemunho. Vamos jogar aí. Deus abençoe. Desculpe por ser um bebê chorão. Amém. Graças a Deus, né? Deus abençoe, pastor Antônio, e esse sentimento. E os dons são para o benefício do corpo, né? Então, Deus lhe deu esse dom de orar para os enfermos e nós somos beneficiários, né? Não tivemos a... Daniel vai vir para cantar um hino. Não tivemos a relação dos irmãos que nos acompanharam, pois o nosso sistema de comunicação pelo site está com problemas. Mas nós damos um Deus abençoe a todos eles, né? E agora vamos cantar esse hino, então, para então nos irmos. Sofrido ver alguém perder a vida, o desespero toma conta do coração. A dor de se chamar a petição não respondida, esperar e ver a vida destruída e concluir que não existe mais o que fazer. Mas ele vem aí e vem pra decidir se o teu caso está perdido. Ele faz o impossível, pois ele tem poder, ele te faz vencer. Sim, ele é o teu amigo, o teu nome é Jesus Cristo. Sim, foi ele quem apareceu depois de 4 dias Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança, uma solução. Sim, foi ele mesmo quem falou que ele é a vida e a ressurreição. Quando ele disse: Lázaro, sai para fora, ele surpreendeu aquela multidão. Aleluia. Apareceu, aleluias.
Quando Lázaro estava no túmulo há 4 dias, o povo dizia: não há solução, não há solução, ele está fedendo, Lázaro não pode sobreviver. Mas o mestre apareceu e disse: Lázaro, saia para fora. E ele surpreendeu aquela multidão. Glória a Deus por isso. Sim, foi ele quem apareceu depois de 4 dias que Lázaro morreu. Naquela tumba fria já não existia uma esperança. Vamos orar então. Pai Celestial, Tu és, Senhor, sempre a solução para os nossos problemas. Te agradecemos, Senhor, pelo que o Senhor operou nessa noite em favor dos nossos irmãos, em favor de cada um que nos ouviu, Pai, de cada um que tem vindo a este lugar. Que ele receba a bênção agora, Pai, e dê-nos uma semana de vitória, Pai. Ó, no nome de Jesus Cristo, leva-nos agora em paz. Nós cremos e confiamos no Senhor. Amém e amém. Que Deus os abençoe. Até quarta-feira, se Ele permitir, estaremos aqui novamente. Thank you.
Música.